gente, eu sou o Dr. Arcanjo Monte. Estou aqui hoje no evento de odontologia, um dos maiores do mundo. A Renova me convidou para estar presente nesse evento para mostrar um pouco para vocês de tudo que vai rolar aqui. Mas quer saber, eu não vou mostrar um pouco não, vou mostrar muito, porque tem muita novidade. Me acompanhem. São mais de 1.000 metros quadrados, uma estrutura que chama a atenção, cheia de profissionais, lançamentos e muita inovação. A Renova realmente mostra porque é uma das marcas mais fortes da estética do Brasil. E aqui estamos com as tecnologias, aquele assunto que está dando o que falar em muitas clínicas e mudando a vida de muitas pessoas, principalmente para facilitar o trabalho de alguns profissionais que trabalham com injetáveis associados à tecnologia. Esse avanço tecnológico na estética que chegou para ficar. A diferenciação da Renova sempre foi unir ciência, tecnologia e prática clínica. Não é só lançar produto, é oferecer protocolos, estudos e suporte para quem está lá na ponta atendendo o paciente. Gente, olha só, eu uso Renova na minha clínica e quer saber? Falo com propriedade, pode confiar, porque quando o produto é de qualidade, o paciente sente o resultado. E é isso que a gente entrega para o paciente todos os dias, a qualidade, o resultado e a satisfação. E olha esse espaço aqui, gente, onde o profissional aprende, se atualiza e adquire novas experiências, levando em consideração que isso é muito importante nos dias de hoje, a atualização sempre no mercado. Resumo da Renova no CIOSP, uma experiência completa com tecnologia, inovação e ciência. Porque aqui, além de produtos e tecnologia e suporte, você tem o poder da escolha.